Durante séculos, eles viveram nas sombras, alimentando o medo nos corações humanos. Mas existe um lugar onde monstros podem descansar em paz. Não perturbe. Não perturbe. Não perturbe. Não perturbe. Não perturbe. Bom dia, Eminência. O bruxa limpa o quarto. Bem-vindos ao Hotel Transilvânia. Um lugar que eu construí para todos os monstros se esconderem da perseguição da humanidade. Um lugar para relaxar e ter sossego. Olá! Que lugar é esse? Hotel Transilvânia. É um hotel normal, não tem nada de estranho aqui. Sem querer, eu me enganei. Qual é o problema de vocês dois? Breve no cinema em 3D.